Rapaziada, só tô aqui no início do vídeo, mano, pra dar alguns avisos pra vocês, que esse vídeo aí que vocês vão assistir, da estratégia do KOF, foi tirado da minha live, onde eu tô fazendo todos os dias na Animo TV, mano. Então, primeiro comentário fixado é o meu canal da Animo, vai lá e me segue. E pra lembrar pra vocês também, mano, que no meu Instagram tá rolando um sorteio de um gift card. Corre lá no Insta, rapaziada, pra vocês participarem do sorteio, só vocês verem a foto lá e seguir todas as regras certinho, que vocês vai estar concorrendo ao sorteio que vai ser realizado nesse sábado, mano. Então assiste o vídeo, rapaziada, que tá muito legal, e não esquece de acompanhar minhas lives todos os dias que eu jogo Bad Wars, mano, e de vez em quando saem essas gameplay insana, muito engraçada mesmo, mano. Vai pro vídeo! Rapaziada, não consegui ganhar sozinho, então decidi chamar minha trupe. Estou aqui com o Paulinho, que tá com o nick aí, veramente, bonito, que bonito. Não é verídico esse nick. Estamos aqui também com o Big e com o Stan. Rapaziada, o negócio é o seguinte, o Big já conhece essa estratégia, que é da gente rushar com o castelinho, entendeu? Então vamos fazer da seguinte maneira: eu e Paulinho vai pro meio buscar esmeralda, todas as coisas. O Big vai buscar a Dima. E Stanzinho, você tem uma missão só: defender a cama. Fica tranquilo. Eu não tô ficando muito tranquilo com o Stan na defesa, não. Mas tudo bem. É o que respeita, a gente tem. Meu parceiro, eu sou o rei do PVP. Tá falando comigo aí, que foi? Então, vou morrer. O Paulinho tá falando, mas perdeu pra mim no X1. E aí, é, mas você tem que respeitar o Paulinho, porque ele é a nova lenda do Survival Points, né, Stan? Ele ganhou? Então... Ganhei! Humilhou. Meu Deus, você faleceu aqui no meio, Paulinho? Morri. Tudo bem. Já. Pega esse verde, pega ele. Só Paulinho, que como, Paulinho? Como é que você ganhou? Ah, me respeita, filho. Como é que você ganhou? Oh, o verde vai pegar outro esmeralda, o vermelho, na verdade. Vamos pegar o vermelho. Cadê ele? Vai no vermelho? Ah, oh, não sei onde que ele tava. Vou no verde. Não, Paulinho, não é pra ruxar ninguém, não, meu Deus do céu, velho. Ó, cuidado, hein. Amarelão tá indo no meio e é aqueles caras que faz pontos em shift. Então, pra mim, é noob. Paulinho, leva aqui, ó. Leva. Ó, o verde tá indo aí, hein? Joga que eu levo. Não, eu vou levar as esmeraldas aqui. E ó, Paulinho, ó, quando você for comprar o castelinho, você compra ali na onde você pega as TNT. Como que mexe com esse castelinho aí? Só coloca no chão que ele forma um castelinho. Ó, veio. Tá, veio. É, dois, ó, o verde tá aqui, o verde tá aqui. Cadê o Big com os Dima? Então guarda os Dima! Matou. Oxi! Oxi! Pra mim upar a sua mula. O cara voltou, você no matou, bloco, mataram velho. Ele? Matamos. Tá, você quer que eu coloque o quê? Calma, me dropa aí. Deixa eu ver o que dá pra colocar. Quantos dimas que você tem? Me dá rápido. Tem quatro aqui, ó. Tem quatro aí. Ah, já peguei. Ó, então vou colocar o pá na forja, que a gente precisa de muito, muito minério. Tranquilo. Entendeu? Deixa eu comprar uma espadinha. Paulinho, você tá pronto pra ver o castelinho em ação? Mas vou guardar nos olhos ali no baú. Não funciona, não. Você tem que explicar. Paulinho, só vem comigo, pô. Só vem comigo, senão vai ruxar pra alguém. Ô, quem tá na ponte? Ó, o verde tá ruxando em nós. Tem dois. Não vai dar pra mim ir atrás dele agora, não. Não dá, velho. Dois não dá, mano. Ah, não dá, aí, ó. Foi. Ó o castelinho formando. Viu, Paulinho? Eles entraram no castelinho. Ah, ele tá ali. Isso aí pode ajudar a gente, entendeu? Tá, atacar. Pega esse aí que eu pego de baixo. É. Pega ele. Caiu. Nós vai fazer, mano, um ataque no verde. Pra eles largarem de ser chato agora. Paulinho, compra. Eu vou comprar aqui o castelinho. E a gente vai puxar no verde. Vamos ruxar pro verde agora, Paulinho. Como que compra o castelinho? Não. Vamos ruxar pro verde. Ó, tem 12 ouro ali, ó. É o baú. Vamos pro verde. Partiu o verde. Mano, eles estavam toda hora pra gente, velho. Que esse cara é chato. O cara tá focando mesmo, velho. Aí. Deixa o Stan e o Big contra ele. Volta, Big. Nossa, ele vai ter que voltar, Gustavo. Vamos, Paulinho. Aí, o Gustavo que tava lá, mano. O cara passou no meio do castelinho, mano. Meu Deus, os caras tá jogando outro jogo. Paulinho! Eu tive que ajudar na defesa. Meu Deus do céu, isso é impossível a gente ganhar com o castelinho, mano. Eu tive que ajudar, Gustavo. Veio três de uma vez, mano. Os caras não iam conseguir, não. Que isso? Consegue, Paulinho. Relaxa. O cara não sai do bloco. Matei o otário aqui. Cadê o Big Oswaldo? Cadê o Big Oswaldo pegando as coisas? Nasci aqui.
Grosaldo vai pegando Dima, ó. Vamos fazer um ataque fulminante no verde. Vamos pegar Castelinho, vamos pegar tudo. Que a gente tem que detonar esse verde, mano. Esse cara tá chato. Ah, comprei o... Ah, gastei gold errado. Paulinho, me espera pra gente ir lá pro verde. Calma, calma. Ah, eu vou tentar só segurar eles aqui na ponte. Fica tranquilo. Big, vai trazendo Dima, coloca o próximo, coloca. Coloca, deixa eu ver o que dá pra colocar em 4 Dima. Ó, eu não vou pra picareta não, quer que coloca haste, coloca haste. Tranquilo. Depois vocês upam a armadura, tem 12 rodadinhos. Haste colocado. Cara verde chato, velho. Boa, boa, Paulinho, você tá pronto? Vamos ruxar? Eu acho melhor vocês irem no verde, hein, galera. Vai no verde. Mas que... esse verde tá de hack, velho. Tá voltando no bloco, mano. No verde tá só com uma proteçãozinha de nada, Gustavo. E eles estão atacando no amarelo. Sim. Cadê vocês? Tô esperando vocês aqui. Pode ir, eu tô indo atrás de vocês. Tô protegendo. Pronto. Ó, tem dois verdes. Aproveita que tem dois. Vem, Paulinho. Vem. O Caio que tá renascendo aí. Cuidado. Oito diamante, hein. Vai, coloquei o castelinho. Vem comigo, Paulinho. Tô contigo. Tô no outro castelinho atrás. Tudo bem. Calma. Tô sem bloco, só. Sharpness agora. Boa, Bigzão. Fez a boa. Ah! Coloquei o castelinho! Como? Ah, velho, o castelinho não pegou! Pegou. Funcionou. Paulinho, fica me esperando. Calma. Tô esperando. Tô voltando, deixa eu ver. Como é. Ah, eu morri, Gustavo. Como? Ah, veio os três, né, Gustavo? Subindo o castelinho teu. Meu Deus do céu, velho. Calma. Eu tenho uma coisa pra gente fazer, Paulinho. Ó, vou comprar uma Na verdade, não dá pra TNT. Vem comigo. Cadê você? Vamos? Vamos. Vou comprar mais dois castelinhos aqui agora. Pra gente poder rushar. Na verdade, vou comprar uma bola de fogo e um castelinho. Sou eu, bola de fogo. E o calor tá de matar. Vai ser na praia da barra que o Paulinho vai te pegar. Ah, velho. O quê? Mano, os caras, em vez... Ah, tá arrumando, velho. Olha lá, mano. Olha os verdes focando aí. Olha o amarelo ali vindo pra cá, hein. Que isso, Paulinho? Você revoltou mesmo, hein. Pronto. Ah, tem mais um. Mano, o dano que esse cara tá dando. Matei. Vamos. Nossa, Gustavo, não é melhor a gente coisar primeiro, velho? O quê? Vai lá e pega que eu vou tentar atacar ele. Vai. Você viu, né? Você viu o tanto que tinha, né? Não vi nada, não. Tem 5 aqui só ali embaixo, velho. Oxi. Palmas pra esse jogo lixo! Pega aqui, rapaziada. Coloca o obsidian na nossa ilha, então. Coloca o obsidian na nossa ilha. Vai, Stan. Protege com o obsidian. Vou pegar lá de cima agora, hein? Erraram a bola de fogo. Deixa isso, Samara. Peraí. Paulinho, o que você fez? Compra obsidian, Big, pra mim. As obsidian nada, eu não consigo. Meu Deus. Vou precisar de mais mais 5 esmeraldas, viu? Stan, você que tem que ficar na defesa, você que tem que comprar aqui, Stan. É. Eu sei, mas eu tô olhando aqui pra ver se tem gente. Ó, os caras tá indo aí de volta, Stan. O amarelo tá aqui, hein? Caraca, mas esses verdes é muito chato, mano. Nossa, eu vou arregaçar eles na porrada com uma felicidade. Não, imagina eu que tô comprando um bloco. Quebrar a cama do amarelo. Comprei o Bim. Boa. Comprei o quê? Eu não tenho nada. Ah, não! Como que eu caí ali, velho? Eu bati a cabeça onde, mano? Nossa, velho. Mano, nossa, tô ficando nervoso já com esse jogo. Mais uma emeralda, gente. Calma. Paulinho, cadê você, Paulinho? Tô aqui no meio. Traz uma emeralda pro Stan. Traz uma. Tô trazendo, mas tem um cara atrás de mim. Vai, só vem. Então, vou jogar aqui, a esmeralda você pega, ó. Pega. Cadê? Peguei. Vai. Valeu. Paulinho, vai rushar. Quantos de me palpar a forja? Não vai rushar nesse estrutura. Não. Coloca só proteção. Proteção não, só potência agora pra gente bater neles. Nossa, agora. Troca coisa pra gente bater nele. Paulinho, vamos. Pera aí, aqui os caras aqui, gente, ajuda. Ajuda. Nossa ilha, vai lá que eu tô com o obsidian, não posso perder o obsidian. Ó, o cara aí. Guarda e mata. Meu Deus, quase. Sai daí, Stan. Relaxa, tem outro em cima, pô, vai logo. Matei com a... Não. Paulinho, deixa os caras protegendo, só tem um. Vamos, Paulinho, deixa esses dois aí. Morreu ainda. Vamos, Gustavo, vamos. Vamos. Vem, Big, fica de olho aí que eu tô protegendo aqui. Vem também, Big, que é só nós contra eles agora. Vem também. Ali, ele tá vindo pra nossa ilha pelo diamante. Fica aí então, Big. Pode dar o stun. Bora. Boa. Tudo bem. Tá tudo protegido com o obsidian aqui, hein, boys. Tanzinho. Fala. Traz bloco. Vem, Paulinho. Quanto você precisa? Traz um pouco, uns... Sei lá. Ah, eu vou pegar aqui. A cama já era!
Respeito o castelinho aqui também, respeito o castelinho. Ai, morri pelo fogo. Respeito o castelinho. Eu acho que ganhamos, rapaziada. Ah, não, só vamos matar. Só vamos ter que matar eles. Calma. Vamos nós três lá. Vamos todo mundo deles lá. Vamos fuzilar eles agora. Calma aí, eles não estão aqui não. Tem um verde no amarelo. Vamos no amarelo. Vem no amarelo comigo. Fica aqui na cama, Stan. Relaxa. Porque eles podem quebrar aqui ainda. Ai, não tá tem com obsidian, vai ser muito difícil eles quebrarem. É, mas os caras estão comprando as coisas aí. Ó, quem que eu pego o outro verde? Ele tá aqui em cima da ilha dele. Calma, eu vou aí, Paulinho. Deixa eu... Tá, então eu vou esperar, Eu tô no ódio. Bigzão. Vou comprar. Ah, olha onde... Amarelo, que... hein? Olha... Não. Só olha onde que ele tá, que vai nós três fuzilhar ele com a mão. Pra lá, tombo. Ele tá... Tipo... Ele tá indo pro meio, tá fazendo contorno. Relaxa, fica tranquilo então. Fica tranquilo que nós já pega ele. Ó, acho o verdinho ali em cima. Dele, olha o verdinho ali em cima. Como que você tá bom? Toma isso aqui pra te ajudar. Eu vou ficar aqui em cima, Gustavo, pra ele evitar dele vir pra cá, tá? Ah, ele tava ali já. Fica aí, Paulinho. Ele te viu, não eu. Calma, Paulinho. Mas vou ter que matar ele. Calma, que eu vou pular. Pode se matar que eu vou pegar ele. Acho, nem tá. Fuzilado. Fuzilado. Vamos pegar o último. Aqui, ele tá na ilha do diamante aqui do lado. Já vi, tá na ilha do vermelho. Vou lá fuzilar ele. Vem no pai que o inimigo cai. Vem, mula. Mulinha, vocês não é os bichão querendo pegar nós? Oxi, mano. Só vou fuzilar ele. Vem. Tô aqui, na mão, hein. Super pulo, não deixou, hein. Super pulo, não deixou. Vem, verdinho, vem. Ei, verdinho! Nossa senhora, ele tá poderoso! Bacta, mano, tu consegue, pô! Não, mas... Ah, ele tá correndo aqui, velho. Vou tentar pegar ele... Tchau! Oxi! Como que ele não morreu? Beleza, palmas pra esse jogo! Maravilhoso! Esse jogo! Relaxa, só a gente detonar, não, de quem tava. Maravilhoso, tá no... calma. Vamos lá todo mundo, calma. Vem que eu vou fechar ele, não vou deixar ele. Mano, vou fuzilar ele de bola de fogo, pra lá de ser noob. Fuzilando ele de bola de fogo, vamos, cadê ele? Tá na ilha aqui do vermelho, Beleza, vamos chegar lá, vamos fuzilar ele de bola de fogo pra largar de ser tongo. Porque, mano, não sei como que ele não morreu, mano. Batendo, o bicho não morreu. Odeio isso. Odeio. Cadê? Tá lá, pode ir. Ah, lá, ele tá indo no diamante. Foi. Opa! Parece que a bolinha de fogo! Já era, sua mula! Conseguimos, rapaziada. Estratégia. Deu certo. De cavalinho! Ô, louco! Rapaziada, vou terminando o vídeo aqui em cima do cavalinho, mano. Conseguimos ganhar com a estratégia do copo. Se vocês querem que eu traga mais Bad Wars, comenta Bad Wars aí nos comentários. Beijo, doceiro. Tamo no vídeo. Tchau, tchau. E fui!